Olá, sou o deputado federal Wellington Prado. Tenho um compromisso público registrado em cartório. Não voto nenhum projeto que retire direitos dos trabalhadores, servidores públicos aposentados ou que aumente impostos para as pessoas mais pobres. Sou totalmente contra a reforma da Previdência, uma maldade, uma injustiça. Você pode trabalhar uma vida inteira e nunca se aposentar. O governo poderia taxar os bancos, combater as fraudes e as sonegações e não jogar tudo no bolso dos mais pobres, como o aumento abusivo dos combustíveis. Não a reforma da Previdência, nem o direito a menos. PROS 90.